Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, rapaziada. Bora iniciar mais um vidinho aqui pra vocês. Pescaria hoje, pé na areia, Boca da Barra, Itanhaém. E aí, Denis? Tá batendo o que aí? Beleza, rapaziada? Vamos um jig aqui por enquanto, não bateu nada. Coloquei um jigzinho verde. E é isso aí, contra light aí, puxa do peixe aí, ó. É isso aí, rapaziada. Tô aqui, ó. Vou começar a montar aqui, na verdade, na SK, né? Kitzinho da Sante, chicotinho aí, ó, top. Esse aqui não falha, família. Anzolzinho Maruzego 12, chumbinho triângulo 120 gramas. Outra pernadinha aqui, ó. Bora. Vou tapar um camarãozinho morto e vamos ver o que vai dar aí. Aí, ó, os pescadores aí, ó. Aí, ó, o homem aí, ó. Tamo junto, rapaziada. Mais uma pescaria aqui. Mais uma, hein? Hoje é pé na areia, né, pai? Pé na areia hoje, aqui, ó. Aê, pé na areia hoje. E aí, tiozinho, pé na areia hoje? Pé na areia hoje. Hoje nós vamos pegar cabeçuda. Cabeçuda. É, rapidinho. Bora. Rapidinho. Fez o bagulhinha. Top. Aí, ó. Ensinei o compadre a pescar hoje. Deixa eu ver o que é isso aí. Amarelo. Calma aí. Meu Deus. Deixa eu, calma, deixa eu mostrar aqui na tela. Meu Senhor do... Rapaziada, eu vou falar o seguinte. Ele nunca pescou. Só que é o seguinte, ele nunca pescou. Olha o jeito que ele escou isso aqui. Mas vamos fazer o quê, né? Ó. Olha aqui. Ó, ó, não, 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 não. Ó, ó, ó. Ó, ó. Você vê que ele manja. Calma aí. Calma aí, compadre. Não puxa, senão você vai, vai desgramar o kit. Calma. Devagarzinho. Isso aqui cura como se fosse um bebezinho. Tem que ter paciência. É, calma, é. Devagarzinho, devagarzinho. Cuida. Como se fosse seu filho. Devagar, ó. Isso aqui, ó, peraí. Isso aqui se chama girador, ó. Você enrola. Tá bom, dessa altura tá ótimo. Não sobe mais. Calma. Aí você vai fazer o seguinte: você vai dar uma machadada. Aê, rapaziada! Pronto, agora vai, fecha. Pronto, traz pra cá agora. Põe aí no suporte. Aê, garotinho, põe aí. Agora você vai fazer o seguinte, ó. Você vai dar só uma enroladinha, ó. Deixa eu ver. Tá bom. A vara vai bater assim, ó. Ó, ela vai fazer isso aqui, ó. Aí você, puf, dá no queixo. Só deixar, não precisa mexer. Agora eu vou iscar o meu. É dele, Darcinho. Bora, rapaziada, deixa eu iscar, senão esse vídeo vai ficar muito longo. Tá na água. Vamos ver se vai dar bom, hein. Você consegue arrancar um peixinho aqui, ó. Eita lasqueira, a varinha tá envergada, hein. É isso aí, ó. Hoje eu tô com o homem de novo, mais uma vez. Pé na areia aqui, ó. Mais uma vez com o homem. Pé na areia, rapaziada. Isso aqui é bruto. Tô gravando no celular aqui, a GoPro descarregou. Então a imagem vai ficar um pouquinho meio embaçada aí, mas tamo junto.
Vergou, você viu aí? Mas você derrubou ela? Foi. Eu joguei lá no buracão lá. Vou arrumar minha varinha aqui. Passei a dele aí, rapaziada! Ó, ó! Chama, bebê! Você tá doido! Aí, rapaziada, olha o resultado, olha! Olha o foco aqui, ó! Você tá doido! É dupleta, ó! Começou do anzol, hein? É pai fino na pesca e pai fino no anzol! Eu e o Bugi! Toma! Tamo junto aqui, ó! É só pedrada, né, pai? Só resenha. Você tá doido. Aí, compadre. Aí, compadre. Top. Ele tem a senha. Vai fazer o quê, pai? Soltar, né? Vida, solta dá... esse aí. O outro dá um frito. O outro dá um frito, então vamos soltar esse, e né? Esse aqui vai pra vida. Não vai. Ele vai pra... Aí, solta agora, pai. Solta agora. Calma aí, deixa ele pegar. Deixa eu voltar. Pega um ar. Deixa a água voltar, pera aí. Ó, isso aqui é bacana, rapaziada. Pegar um pequenininho, mas dá pra vida. Pera aí, pai. Entra mais, pai. Deixa eu pegar um arzinho, ó. Porque aqui é fundo, aqui é praia de campo, pô. Pega um ar. Vai. Vai pra vida. Vai embora. Olha ele aqui, ó. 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 Vai embora. Bicho doido. O que é essa paisagem, rapaziada? Bora pegar mais. Um arzinho do bichinho, que ele vai crescer muito, vai dar muito futuro pra gente, ó. Ele vai dar muita. Vai dar muitos vídeos legais esses peixinhos, ó. Rapaziada, pequenininho, manda embora. Foi pra vida. Foi embora. Vai embora, grandão. Aê, parabéns, Bujo. Parabéns aí, like, moleque. Bora. Chubaram no like. O Bujo também já tá. O Bujo já fez a dele. Olha o tchãozinho lá, olha o tchãozinho lá. Caçador de lambira. Pescador de lambira lá. Ei, tchãozinho, pescador de labó. Pescador de labó? Labó é languira. Rapaziada, estamos aqui nesse paraíso aqui, que é esse aqui, ó. A praia de Itanhaém aqui, ó. Boca da Barra. Olha lá os barcão vindo lá, bonito demais. Olha que mar lindo, rapaziada. Quem tiver a oportunidade, vem fazer uma pescaria aqui, que é gostoso demais. E o palco hoje é, ó, pé na areia, rapaziada. Olha lá o Bujo lá com o pé na areia. Ó. Aí, ó. Tem coisa melhor, mas não presta. Tem coisa melhor, não presta. Então aqui, ó. O Bujo já tá tentando de novo fazer uma esquinha lá. Isso aqui é muito legal. Maravilhoso. Olha o Denis lá. Denis Pescaria lá, ó. Lá embaixo, lá, ó. Cavalinha de mão lá. Tem uma casvara na água aqui, ó. Se tudo der certo, quando puder, rapaziada, vem fazer essa pescaria de praia, que é muito gostosa, gratificante. Abraço, rapaziada. Vai no canal e dá aquela chumbada, né? Senta o pé no canal, rapaziada. Agora vamos dar uma escada de novo, né? Preparar um filézinho aqui. Ah, já tá no jeito, né? Vou iscar aqui um camarãozinho e bora arremessar esse paraíso aí, ó. É a agulhinha das top, né? Tem uma agulhinha aqui top, perdi a ponta dela. Aí. Vou achar agora. Vai lá. Trabalha assim, ó, rapaziada. Quem escador. Escador de praia. Põe lá as tricô junto, hein? Ó, você esconde ele. Puxa a durinha. Tem o camarãozinho lá. Que eu tenho que pegar filézinho de camarão. Olha como é que é, rapaziada. Vou lá bem devagarinho aqui no jeitinho dele, ó. Olha como ficou bonitinho, ó. Pronto. O camarãozinho dá duas iscas, tá vendo? Vou fazer mais um reforço aqui, ó. Ele tá pequeno o camarão. É lá, um zóio pequeno também. Só filé, ó. E agora o Bujo termina o restante. Quer que eu vou lá? Vamos lá. Vamos pra vocês verem como é que funciona o negócio aqui. Olha como é que funciona, rapaziada. Vamos mostrar o passo a passo. É conteúdo. Passo a passo pra vocês aprenderem aí, ó. Um zozinho pequeno, pai. A gente aprende aqui, a gente vai ensinando pro pessoal, que é legal, cara. Bacana essas aí, coisas, né? Mostra aí. Um zozinho você põe aqui assim, ó. Só atravessa aqui do ladinho. Você vai pegar a ponta do lastico, né? E começar a enrolar ele. Amarrando ele aqui, ó. A pontinha do lastico. Um anzolzinho de liga pequenininho. É um anzolzinho Maruzego 12, rapaziada. Eu uso esse. Na verdade. Bom, funciona, né? Legal também. Pega o peixe grande, peixe pequeno, pega aqui, tudo, não escapa. Tirou aqui, ó. Acabou. Tirou aqui, quebrou, lastinho, tá escapa. Aí, ó. Só ir pro abraço. Como é que fica bonitinho? Top. Só jogar na boca. Tchau, obrigado. E olha o sisteminha, rapaziada. Rotorzinho. Miçanga, stopper, pernadinha, mais ou menos uns 30 centímetros, anzolzinho Maruzego 12, chumbada de 120 gramas, dois anzolzinhos,
É isso. Mais nada. Pescaria de praia é assim. A isca que a gente tá usando aqui hoje é camarão. E bora. Vê o que nós pega aí. Beleza? Acompanha nós aí. Puxa aí, compadre. Vamos lá ver se eu te ensinei certinho, compadre. Vai lá. Arranca o bruto aí. Cadê o plantio aqui? Cadê? Cadê o peixe? Ô, compadre, cadê o peixe, meu mano? Você sempre morreu, pô. Ah, não. Aí não. Isca de novo. Bora arremessar, hein? Bujo vai pro arremesso de praia. Pé na areia, o palco aqui, ó. O palco hoje é aqui, ó. Olha o palco hoje, ó. Palco é aqui hoje, ó. Bujo e pescaria no arremesso, rapaziada, ó. Preparando o arremesso pra soltar. Preparando o arremesso pra soltar. Fui. Top, Bujo. Isso aí, meu garoto. Vamos lá. Lá vamos pra resenha. Canal, hein? Vamos ver. Lá na boca dele. Solta a linha, Bujo. Joguei lá que ela vai correr. É, solta a linha que ele vai. Deixa a pressão aberta que ele vai soltando. Ó, rapaziada, no canal. Quando a gente joga no canal, acontece isso aqui, ó. Ó. Ó o barulhinho que ativa o sininho. Ah, quando joga no canal, ó. Vai embora, vai descendo, ó. Canal, ele vai verdade, descendo, canal assim, você ó, joga no canal, ele vai indo. Ele vai encontro com o mar lá na frente. Lá. Vai embora. Ele e vai, vou falar pra vocês, lá, não tá pertinho não o canal, viu? Tá longe, hein? Isso aí. Só ó, esperar agora. Passeia na tela do Bujo! Você tá doido? Tamo junto, família. Bora, Bujo. Vai lá, Bujo. Aponta da vara, Bujo. Vai lá, garotinho. O cara batendo roubado ali. Ô, tchau! Ô, tchau! Ô, essa eu filmei, hein? Pegou? Pegou, pai? Tchauzinho? Peguei. Tá certo. O Wi-Fi tá desbloqueado. Bora, Bujo, arrasta o bichão aí, Bujo. Arrasta o bitela aí, Bujo. Oi? É bagre? Curvininha. Tá? Traz o bichão aí, Bujo. Traz o baita aí, moleque. Pegou? Pegou. Mas vai recolher, depois tira a minha, pode recolher. Pulou lá embaixo, lá, você viu? Pulou? Pode recolher, depois tira a minha, vai. Pulou lá embaixo, meu peixe. Traz o baita, Bujo! É. Aê, moleque! Eu não vou pular que é de olho, não, velho. Pulando? Curvina? Não, é curvina. Ah, olha o lixo, olha o lixo. Peraí. Tá no lixo aí? Agora começou. Traz
Ai, Zubu, tá bojo. Aê, moleque. Dublezão, bujo. Aê, parabéns, bujo. Tamo junto. Parabéns, isso aí dá pra levar. Olha o barrigão dele, olha o barrigão dele. Parece meu pai. Hã? Pra vida. Aí. Você tá bom, pô. Tá bom, rapaziada. Ó, Diego. A minha correu muito. Pode ligar, Diego? Aqui, ó. Faz essa resenha aí que eu vou tirar a minha. O Bud tem a senha, rapaziada. Ó. Você tá doido. Esse armamento aqui, família, não falha. Ô, pai. Que é isso aí, Atero? Tu tá arrancando só dublê também, tu tá malandro, hein? Velho da lancha só de dois, ó. Aí, Denis. Ah, eu peguei esse aqui agora. Olha aí, olha aí, olha aí. Quero de pau. Você tá doido, moço? Aí, ó. Só dobra. Top. Vai lá, garotinho. Arranca a bruta aí. Vai recolher. Olha o brabo aí, rapaziada. Traz o bruto aí. Batendo? E aí? Tá vindo, garotinho? Tá pesado? Se tá pesado, tem peixe. Fica aí, fica aí. Agora é briga de gigante aí, hein? É briga de gigante, rapaziada, ó. Agora o Bugi virou cameraman. Denis Oliveira e Bugi Pescaria ali, ó. Ó, você é louco. Fica aí. Ó, hein? É lixo, Denis? Não, o seu, Denis? É não, pô, é não. Será que encontrou uma na outra? Baixa aqui, Denis, pra me tirar o lixo. Pegou no arranque, peraí, pega aí. No arranque. Chegou no arranque, peraí. Chegou no arranque, vai. Ó, rapaziada, o pôr do sol e os homens arrancando peixe. Top, garotinho. Vai lá, garotinho, arranca lá. Ó, que eu falei que era dublê? Aê, garotinho! Vitelo de palma, hein? Denis Oliveira, o brabo tem nome! Ó, você tá doido? Ó a bocudinha dele, vou mostrar a bocudinha dele. Põe lá, põe lá. Põe no suporte, Denis. Solta a aflição aí. Cuidado. Ai, mas tem chance. Tá na casa do Temer. Aê. Olha o que é o de palma aí. Vai espreitar tudo, filho. Você não vai levar nenhum. Não vai jogar tudo no óleo hoje. Tem peixe? Pera aí, Dentes. Passa a sua, tchau, por cima, tchau. Peraí, peraí, peraí. Por baixo, tchau, por baixo. Dá a volta, por baixo. Não, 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 não. Baixa a sua, pai. É
Vai, tio, por cima, tio. Por cima, mais uma. Mais uma. Sim, senhor. Mais outra. Mais outra. Soltou? Baixa, baixa. Vem, tio. Por baixo, tio. Passa por baixo. Por baixo, tio. Já foi, puxa o cabelo. Agora foi. Vai lá, Deus. Puxou, bruta, ó, ó. Oxi, cadê o peixe, pai? O meu foi ali, estourou. Eu tô aqui agora. Os dois. Os dois, pai. Eu tô aqui agora. Ó aqui, ó. Mostrar. Ó. Os dois. Era baiacu, ó. Baiacu. E pode ser que era da baiacu do Pitel. Dos grandes, hein? Ó. Comeu anzol, rapaziada. As duas, ó. As duas pernadas. As duas pernadas. Olha lá. Agora vamos lá voltar no Denis Oliveira, hein? Ó, garotinho. Ele tem a senha. Ó, rapaziada, ó. O nome é Denis Oliveira, 1469, lá no YouTube. Aí, curtindo? Aê, garotinho. Tirou? Aê! Ó a bocudinha dele aí, rapaziada! Você tá doido! O outro vai soltar, né? Vai soltar o outro. Aí, pai, ó. Tá na farinha já, ó. Tira o outro desse, soltar ele. Vai me pegar você soltando. Você é louco, 10 minutos de vídeo, moço! Só lá. É, eu pensei agora. Pra vida, né, Denis? Pra vida. Mas vai tirar. Foi pra vida, rapaziada. É isso aí, ó. Já vai no canal do Denis, deixa um like, ativa o sininho de notificação. Vai ficar tudo 3. É isso aí, rapaziada. Pescaria aí, pé na areia. Top. Garotinho arrancou a bruta, hein? Garotinho viu. Aí, ó. Bora, Denis. Faz aquele arremesso preciso. Ó, lá no canal, lá na boca, lá embaixo, lá, ó. Senta o braço, pode sentar o braço. Só deixar. Lá mesmo. Vamos mostrar pra rapaziada. Vamos ver se ele acertou no canal, hein? Vamos ver se ele acertou lá no canal. Vamos ver. Trava aí e abre a fissão pra ver. Sobe mais, Denis, um linete. Sobe ele aqui, assim. Vem. Tira ele. Ele trava. Vamos ver se acertou lá no canal. Abre aí. Vamos ver, calma aí. Ó, ó, ele tá querendo ir. Deixa eu ver. Deixa eu ver, hein. Se acertou. Opa. Se acertou no canal, ele vai. Deixa aí. Ó, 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 ó. Se acertou no canal, ele vai automático. Calma. Tá aberto? Tá. Opa, tá pegando força. Ó a cara do homem, olha a contenção. Acertou no beiço do canal. Tá com ele lá embaixo. Foi? Soltou. Devagar. Soltou não. Devagar. Tem peixe aí, Denis. É grande. Pera aí. Pera aí, você vai perder, pô. Vou não. Calma aí, calma aí. É grande. Uma puxada bonita. Puxa aí, Jacundá. E só assim, vem assim, só vem assim. A flição tá solta. Se ele correr, ele vai arrastar. Deu um pancadão aqui, pai. Claro, vem. Chumbo. Mas cadê o peixe? Porra do peixe. Olha lá. Aê! É pra você, ó. Aí, o
Marcelão, ó. Marcelo KM, até o Ercio tá pegando peixe, ó. Virou pescador, já era. E aí, moleque? Pescador de praia, hein? Fez o quê, pai? Fez o quê? Fez o quê? Vem cá, vem cá, vem cá. Fez o quê? Fez o quê? Tirou o dedo. Ah! Vai dar longe de mim. Tirou o dedo, Marielso. Olha o Denis aí recolhendo outro, hein? Olha o homem aí, hein? E hoje o kit da Santi tá como? Tá cantando. Tirar o dedo, hein, Tião? Tirar o dedo, hein, Tião? Senão vai ficar atolado, hein? Tirar o dedo. É grande mesmo, mas o que isso aí? É dublê. Eu aposto que é dois. É dois. Eu aposto que é um. Segura aqui, gente, segura aqui. Segura aqui, gente, a mão, a mão, a mão. Vai lá, vai lá. Vai lá. Vai lá, moleque. Puxa o bucho aí. Que som tá aberto, não, Denis? É, ó. Dublê, ó. Dublê, ó. Dublê, ó. Dois barrigudinhos. Aí, ó. Olha o Denis fazendo aí, ó. Resenha aí, ó. Só dublê, ó. Vai pro abraço. Só o dublezão aí, ó. Só os bagrão de ver. Solta a linha dele, solta a linha dele. Dele, solta a linha. Vai batendo você, vai batendo você. Mais um, ó. Dublê, ó. Um atrás do outro, ó. Só dublê, aê. Olha o bucho também arrastando o bitelo lá. Vai, bucho! Pô, põe uma, dois anzol, bota uma sardinha e um pedacinho de coisa aqui, ó. Um de sardinha e um de camarão. Olha lá, eu troquei, deu certo. Quém, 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 quém. Ó, cortou, rapaziada, ó, cortou. Aí, ó. Era baiaca, hein? Baiaca tá ó, cortando, filha. Deixa eu tirar dele, né? Baiacu, hein? Ó, cortou meu anzol, ó. Era pode, baiacu, hein? Bora, rapaziada. Bora que o kit tá como? Você tá doido. Baiacu tá arregaçando. Você tá doido, moço. Top. Hoje, pescaria de praia. Tá gostosinho, hein? Baiacu comeu meu anzol, velho. Filha da mãe. Ó, rapaziada, ó. Aqui, ó. Comeu meu anzol. Era baiacu, hein? O de baixo. Tem um lixinho, ó. Lixinho. Baiacu comeu meu anzol. Filha da mãe. Tamo junto, rapaziada. Hã? E é isso aí, família. Mais uma pescaria pra vocês. Pé na areia. E é isso aí, rapaziada. O Denis tá recolhendo, ó. Recolhendo aí, parece que tem peixe. A minha tá ali, já vou tirar, mas vou despedir de você. Meu celular tá acabando a bateria. E é isso aí. Desde já agradeço a todos que assistiram o vídeo. Todos aqueles que vão assistir. E ó, esqueça tudo, pescaria de praia produtiva, saiu uns peixinhos e bora lá, né? Essa paisagem bonita, o pôr do sol já, ó, arraiando aquela bola de fogo lá atrás. E bora, bora que bora. Toma linha, bicho doido, Denis Oliveira, é aí, meu irmão, mais uma. Mesma coisa que no canal do Curso de Pescaria, corra lá, não perca tempo, hein, rapaziada. Dá aquela chupada no canal dele lá, ativa o sininho e fica por dentro do conteúdo. Não esqueça disso, hein? Bora! Tchauzinho! Bora! Vambora! Bora! E é isso aí, rapaziada. Desde já agradeço mais uma vez. Fica com essa paisagem bonita aí, ó. Você tá doido. Top demais, família. Pescaria. Pé na areia. Top. Esqueça tudo. Bora! Vamos pro próximo. Fui!